Filhas estão sofrendo, né, com seus filhos e às vezes elas não têm conhecimento de projetos que são exemplo para a nossa sociedade, como esses que estão sendo apresentados aqui hoje. E a Instituição Social Manassés, ela foi criada no ano de 97 através de uma experiência familiar com as drogas, né? E o pastor Manassés, que é o presidente e fundador do projeto, ele começou o trabalho da Manassés dentro da sua própria casa. Tinha um sobradinho, botou a esposa com os filhos em cima e começou a acolher alguns amigos do filho dele, né? Que tinha tido problema com droga e depois de muita luta, muita perseverança, ele conseguiu, através de um projeto, fazer com que o filho tivesse êxito no seu tratamento e se reintegrasse à sociedade. Só que quando ele olhou ao seu redor, tanto os amigos dele, né, ali da comunidade, como amigos do filho, eram pessoas que tinham problema com dependência química, tinham problema com álcool. E ele viu que se ele não procurasse fazer algo para que aquela motivação que o filho dele estava, ela desse continuidade, porque a família, ela é tudo quando a pessoa volta de um tratamento. A base familiar, ela é tudo. Hoje nós estamos colocando a família também dentro do nosso padrão de tratamento. Porque logo no início nós tivemos muitos retornos de pessoas que saíam da instituição, às vezes até com o seu tratamento concluído, e com 2, 3 meses eles estavam pedindo para retornar porque tinham recaído, porque não encontraram na família base e estrutura para dar continuidade àquela nova vida.